Pessoal, tá? Tô pedindo aí pro pessoal já removeu as tulipas, tá? Ambas as tulipas, tá? Vamos remover o que, pessoal? Já vou mostrar pra vocês de antemão, até pedir pra ele parar um pouquinho do serviço. Vocês estão vendo esse vazamento aí, pessoal? Esse vazamento, pessoal, é coligado aí ao módulo de troca de marcha do que a gente chama de robozinho, né? Do câmbio. Por quê? Esse veículo aqui, ele é um veículo automatizado. O que é um automatizado, pessoal? Um veículo automatizado é um semi-automático. Ele possui câmbio manual, embreagem normal, só que ele possui esse equipamento, né, esse módulo, esse robozinho, como alguns chamam, tá, para fazer essa mudança de marcha, né? Então ele é um semi-automático, ele faz uma mudança de marcha pelo esse robozinho, porém o câmbio dele é manual, ó, como vocês podem ver aí, ó, é um câmbio manual, tá, pessoal? E nesse caso, por que aconteceu aí, ó? Vocês estão vendo que já está tendo um vazamento interno nele? Esse robozinho contém aí um motor, conjuntos aí, reparos, tá? Nesse caso aí, desse veículo, ele esquentou aí e está com alguma dificuldade aí na parte de engatar a marcha, de fazer a seleção da marcha. Então, nosso problema aí está no robozinho. Então vamos fazer o que agora, pessoal? Vamos remover esse câmbio, tá? A gente vai remover esse câmbio, tá? Pra gente poder estar chegando lá no robozinho e abrir ele e ver o que está acontecendo nele. Se é o conjunto do reparo, se é o motor, tá? Se foi feita a troca de óleo com óleo específico, pessoal. Muito importante, aí vejo muitos erros aí de não colocar óleo correto no veículo. Pessoal, o óleo do robozinho, o óleo do módulo, ou tem diversos nomes aí que o pessoal fala no mercado. É um óleo específico, pessoal. Não pode colocar qualquer tipo de óleo, você vai danificar o componente eletrônico aí. Tá? Então é um óleo específico aí, tá? Muitos reparadores aí colocam qualquer tipo de óleo. Pessoal, não confie, venha conosco, faça um orçamento conosco. Eu tenho certeza que nossos valores são dos melhores do mercado, tá? E também as melhores formas de pagamento. Então, pessoal, não deixa seu veículo na mão de qualquer reparador para casos assim extremos, tá? Muita cautela, tá? Tem que ser especialista e tem que entender aí desse câmbio semiautomático, tá bom? Para fazer um reparo correto.